Que ônibus é esse que faz 17 km por litro de gasolina? O quê? Aquele vídeo lá do ônibus que faz 17 km por litro de gasolina. Que ônibus? Cafezinho raiz na térmica, pãozinho no pote. Seu celular mexendo na roçadeira. Isso aí. Sol nascendo atrás do morro. Esse mato todo pra limpar. Vamos que vamos. Ali já tá limpo, que a gente limpou no outro dia. Aqui aonde em tese vai ser a estrada, né? Talvez ainda mude, mas a princípio a ideia seria, já tá dando até para ver o rio ali embaixo. Então a ideia é que a ponte viria por aqui, subiria nesse canto ali, passaria lá pelo canto do terreno lá por trás. E aí viria subindo aqui nesse pedacinho que em tese é para ser estrada, mas pode ser que ainda mude, né? A princípio. Então a gente já tá limpando a estrada aqui, ó. Aí subiria nesse canto aqui, onde tem esses galhos caídos aqui. Onde a gente já tá limpando, que provavelmente era uma estrada antiga que dava acesso aos fundos do terreno. E aqui, ó, limpamos até um pedaço. Mas provavelmente essa estrada ela vai seguir aqui pra cima. Aqui ainda não limpamos esse pedaço, mas aqui já começa a ficar mais fechado. Mas a princípio a estrada antiga deveria ser por aqui. Então provavelmente essa outra vai ser também. Limpar tudo aqui ainda, mas devagar e sempre. Aqui onde a gente já limpou, então já vai dando outra cara pro terreno. Frutíferas que a gente plantou já faz algum tempo, mas as formigas comeram tudo, as folhas, sobrou só o talo. Aqui foi só para fazer um teste, a gente ainda não começou a plantar para valer mesmo. Lá já tem mais um entulho de mato, aqui tem um mato para puxar ainda.
Hoje limpando, eu achei 3 pinheirinhos. E aí eu resolvi manter esses pinheirinhos. Ó, tem um bem pequenininho aqui, botei um sarrafo para sinalizar, para não cortar. E tem dois um pouquinho maior já. Esse já tá mais ou menos com 1,5 metros. Foi, né? Foi, né? Foi. Então a gente tem aquele forno antigo. Vou tentar mostrar um pouco aqui. Mato mais fechado. As trilhas antigas. Vamos ver se eu consigo descer. Aqui a gente não mexeu em nada ainda, né? Mas tem uma passagem antiga que a gente limpou da outra vez que passou. Porque como não tem ponte, às vezes a gente passa pelas pedras, né? Então, aqui um rio, um tronco caído. Bastante íngreme também, né? Como do outro lado, só que do outro lado a gente limpou, né? Não era tão mato fechado, era mais pasto. Eu devia ter pego o facão para passar. Mas vou tentar chegar um pouquinho mais perto. As árvores caídas. Aqui tá bem sujo ainda, com bastante árvore, bastante galho. Essa ideia também é a gente ir limpando aos poucos. Tem bastante serviço. Tentar ele embaixo onde tem a represa. Antigamente tinha uma roda da água ali. Há muitos anos atrás, né? Hoje em dia só tem a represa mesmo. O mato aqui é mais fechado, né? A gente não limpou nada ainda. Mas a ideia é fazer umas trilhas, uns caminhos, né? Pra pelo menos a pessoa conseguir curtir a natureza assim. Se precisasse atravessar no mato. Eu acabei vindo pelo caminho mais difícil também. Se consigo descer aqui. Aqui tem um piquete do terreno. Este. Tem um marco do terreno, ele atravessa a rua, atravessa o rio e sobe morro acima. Acho que eu acabei descendo demais aqui, mas vai dar pra ver também. Cadê? Represa que eu falei, deixa eu puxar as pernas. E aí, lá pelo outro lado do terreno, subindo os morros ali, a gente encontra várias nascentes, tem mais umas vertentes de água. Eu fui seguindo o rumo do terreno uma vez e a gente atravessou 6 nascentes, 6 córregos de água, na verdade.
Mas esse aqui é o principal, né? Esse aqui é o ribeirão que depois desce pra Vila Itopava ali. E aqui o mato ainda tá bem mais fechado, né? Vou ter que voltar lá pra onde a gente tá limpando. E é isso. A gente começa a limpar e começa a descobrir as coisas, ó. Ao que tudo indica, aqui é uma estrada antiga que eu mostrei antes, que provavelmente ela vai subindo para lá, para frente, que a gente ainda está limpando. Mas a gente começou a limpar aqui para baixo agora e aí tá parecendo que aqui para baixo tem outra estrada que provavelmente vai até lá na beira do rio. Ó. Começou a limpar na outra vez, achamos esse forno. Agora começamos a limpar aqui. E aqui pra baixo tá parecendo que é uma estrada também. A hora que limpar bem, parece que é um caminho. É esse canto aqui. Tá osso. Provavelmente a gente vai parar aqui por hoje. E aí no próximo dia a gente continua ou pra cá ou lá pra cima no outro canto na estrada. Só acabar esse cantinho aqui e ir pra casa. Já tem mais um monte, comecei a fazer outro monte ali embaixo. Falta esse canto aqui, aí fica toda essa parte limpa. Tá bom, né?